É, manda mais uma pergunta aí. Inclusive, no dia que o Bitcoin, no dia que o tráfico utilizar Bitcoin ou sintéticos de Bitcoin, acabou a violência do tráfico. Mas moralizar, ó. Se o traficante, se você fizer um grupo, se um traficante qualquer fizer um grupo em um desses Telegram não, que você tem que botar um número. Vamos dizer que seja Elements, Session, Trema, qualquer um desses que você não bota nem sequer um número. Certo? Você, é difícil de descobrir o número dos vagabundos da cidade. Vocês olham, amostra grátis, o primeiro pedido. O cara que tá pedindo não sabe quem ele tá comprando, ele vai entregar o cara? Só aceita adiantado. Você já viu algum cara do jogo do bicho matar cliente? Você já viu? Jogo não. Do bicho matar cliente, ele paga, não mata cliente porque ele paga adiantado, não é isso? Sim. Se o primeiro cliente que ele matar pra não pagar, acabou o jogo do bicho. Ninguém vai apostar naquela banca, não é isso ou não? Sim. É a reputação. Não existe apostar no bicho, depois eu te pago, né? É isso. Na hora que os traficantes tiver um grupo de traficantes que só vende à vista, ele vai vender mais barato do que o outro que faz subsídio cruzado. O dependente que tenha dinheiro, ele só vai comprar nesse. Ou seja, o negócio do outro acaba, não é isso? Acaba o tráfico com violência. É simples o que eu disse aqui? Simples não é, mas... É difícil você fazer um grupo, um cara que já é traficante, saber os contatos no celular dos usuários e pedir pro cara entrar no site tal e pagar de maneira tal. Não é isso? Só dependendo do jegue que tá assistindo, talvez ele não entendeu, mas... Só que ele não pode fazer isso no Pix, não é isso ou não? Sim. Só que pra isso, o sacizeiro, eu não sei se você chama sacizeiro os usuários aqui, os craqueiros, o negócio, essa tecnologia você tem que penetrar nesse nível. O Pix tá ajudando, né? Por causa do cachimbo. Exatamente, só na Bahia chama de sacizeiro. É isso, geralmente. O quê? É isso. Essa galera tem que. Inclusive, o Pix tá ajudando, ensinando a usar a QR Code, né? Esse negócio. O quê? Manda mais uma pergunta aí. Eu não tô defendendo isso. Eu não tô defendendo que o tráfico de drogas seja dessa maneira. Eu estou dizendo que é inevitável que isso aconteça. Sim, que é economicamente inevitável. Que o cara que fizer isso, ele vai ter 70%, 80% menos custo do que um traficante normal. Porque vários. Não sou eu que tô dizendo. Tem trabalho científico sobre isso. 70% ou 80% do custo do tráfico de drogas é a manutenção da boca. É advogado, é polícia, é juiz, é o cara armado 24 horas ali, não é isso? Se o cara vender por drone, dizendo previamente onde tá a droga, não sei o quê, ele não tem esse custo. Ele não tem violência. Violência custa dinheiro, não é isso ou não? Sim. Manda aí. A próxima aqui é do... Peraí, perdi. É o Gustavo Firmex. Boa tarde a todos. Boa tarde, Renato. Renato, eu gostaria de perguntar a você se você tem ciência do caso da Brás Company aqui no estado da Paraíba, que é uma empresa que está dando muita dor de cabeça aos seus investidores, né? Onde eles declaram um aporte financeiro absurdo, perto aí do 1 bilhão de reais. E existem investidores que estão relatando aí, inclusive procurando o Ministério Público, relatando que há 3 meses, 4 meses, não recebem nem um centavo dos seus investimentos. Queria pedir que você comentasse um pouco do caso da Brás Company, por gentileza. A Brás Company. Valeu, pessoal. A Brás Company foi uma pirâmide clássica que foi inclusive denunciada publicamente dezenas de vezes por centenas de pessoas sérias. Todo mundo sabia desde o início que tinha todos os sinais clássicos de pirâmide Ponzi. Inclusive, eu fiquei muito triste que inclusive o Popó, o cara é um herói na Bahia, né? Um lutador e tal, um dos maiores. Caiu nessa, né? Ele falou, perdi 1.400.000 na mão desse vagabundo, né? Isso que ele prometeu lá. Inclusive, se alguém tiver contato com o Popó, pode me chamar o dia que você quiser. Que eu sento com o Popó, a gente faz as papers dele lá e tal. Eu dou orientação a ele, mostro como é que compra Bitcoin de verdade. Viu? Popó no Bitcoin, vamos chamar ele aqui. Que... Não, ele não comprou, ele comprou o Bitcoin, não mandou Brás Company, né? O problema é que ele comprou. Era só ter feito uma carteira. Pois é. Bitcoin em corretora não é Bitcoin, é crédito de Bitcoin. Real, em banco não é real. Você tem crédito de reais, que podem ser solventes, podem ser bons e podem ser podres, não é isso? Manda mais? Próximo aqui, o próximo áudio, depois do Gustavo Gabriel. 1 minuto de áudio também. Nossa senhora. A gente para no meio. Boa tarde, pessoal. Grande prazer ver tanta gente foda reunida. Queria mandar uma questão aí pro Renato em relação a iniciantes, vamos dizer assim, no mundo do Bitcoin e etc. Passei os últimos anos da minha vida muito focado em estudar para o vestibular, para passar na faculdade, e só recentemente que eu consegui obter o resultado, mas sempre tive muita vontade de aprender e entender sobre o Bitcoin, criptomoedas, e o máximo de contato que eu tinha a esse mundo é o Crypto Tigers do Saco Cheio TV, mas nunca me aprofundei sobre. Então eu queria saber qual é a dica que ele dá e qual é o melhor jeito pra... O cara contou a história da vida dele antes da pergunta. Beleza. O melhor jeito é você estudar
E quando você começar... Só existe uma forma de aprender a nadar, né? Você não pode, você pode estudar 100 anos de teoria de natação, você nunca vai aprender a nadar sem entrar na água. Agora, você também não precisa entrar na, na onda de 20 metros de Nazaré, né? Isso, o ideal é que você entre na piscininha primeiro, rasinho, né? Isso, não tem o negócio de umas ondas de 30 metros lá de Nazaré, lá em Portugal? Sim, é. Aí você não precisa, primeiro, seu primeiro natação sua na vida ser ali, né? Isso ou não? Não, não é isso. O ideal é que você comece no raso. Tem uma, inclusive, eu vou fazer jabá, se vocês permitirem, na empresa aqui. Eu nunca me dei um real. Inclusive, esses caras Palmeira, de um deles botou nem um centavo no livro. Teve vários caras que anunciaram, pagaram. Esse não anunciou porra nenhuma. Se você quiser colocar 5, 10 reais, tem uma empresa que você bota Pix e tira Bitcoin em menos de 30 segundos. Chama bipa.app. Você baixa em qualquer store do, do da Apple, de não sei o que e tal. Bipa.app. Bipa.app. Em 30 segundos você bota. Se você, você demora uns 12 horas pra fazer o KSI. Quiser patrocinar nós aqui? Isso. Você já fez um jabá, não é isso? Mas tem que fazer o Kai AC, né? KSI, tem. Mas é que tá, foi o que eu falei. Se o dinheiro for lícito. Mas se você tem Binance, você já fez. Se também. O dinheiro for lícito, você fez com os amigos de Lula. Agora, como é que chama? Se, que é pior ainda. Se, não, com os amigos de Lula do PCC, que é pior do que o PT, não é isso ou não? Da ditadura mais assassina da história da humanidade, que matou por duas vezes. Por ter comprado Bitcoin na Binance. O quê? Por ter comprado Bitcoin na Binance. Cara, você não lembra que na Binance teve um negócio de fazer a selfie, vídeo selfie? Ah, eu não fiz porra nenhuma. A Binance me mandou Binance, até... Todos os proprietários são íntimos, a família deles é altas posições de... Rapaz, eu fiz na Binance do PCC, do Partido Comunista Chinês. Então fiquei a gente troca. A gente vai pro bipa.app. Bipa.app. A taxa é alta na Bipa. O saque é baixo. Lá só vale a pena 5, 10, 50, pra você aprender a brincar, não é isso? Sim. O saque na... Como assim? Você botar dinheiro alto lá... Você sacar Bitcoin na Binance, é 300 reais. Lá você saca por R$1, R$2, entendeu? É, então vamos mudar pra Bipa. Não, mas é isso, o custo de transação, o custo de você ficar comprando e vendendo é muito mais baixo na Binance. Então a Bipa não é pra você ficar brincando e comprar e vender, nem tem book. Eu só quero comprar, não quero vender. Você comprar e sacar. Comprar e sacar e geralmente valores menores. Existem outras corretoras. Comprar e sacar que você fala, eu faço, sei lá, eu mando dinheiro, um Pix, como é que é? Pix. Manda um Pix. Tenho lá meus bitcoins e mando pra minha carteira, é isso. E você pode mandar pra sua carteira na Lightning de graça, ou você pode pagar. Você saca de graça sem pressa, aí vai cair depois de 24 a 48 horas a grana. Bom, tá se bom. Você tiver pressa, você vai pagar uma. Se você quiser, na hora, é tipo dois reais e alguma coisa. Entendi. Não, o Bitcoin você paga quanto você quiser. Quanto mais você pagar, maior a prioridade que você vai ter na fila de transações. Mas e esse KYC da Bipa? Se o seu dinheiro tá no Pix, ele já tá sob controle do governo, não é isso? Sim. Eles vão saber que você comprou, mas eles não vão ter como tirar de você na hora que você sacar de lá. E é melhor eu manter nas carteiras que parece um pendrive ou no celularzinho aqui, tá bom? O ideal, o mais seguro de tudo, a única coisa que não pode ser hackeada é aquilo que nunca esteve na internet. Você consegue fazer carteiras fora da internet, em qualquer pendrive, em qualquer cartão de memória, ou em equipamentos que você tá chamando de, o nosso parece pendrive, são hardware wallets. Só que no Brasil isso custa um absurdo, é 50, 100 dólares uma hardware wallet da AirGapped, que não conecta à internet. Sim. Mas você pode, de graça, inclusive amanhã tem um evento da Refúgio, que a gente tá sentando com a galera pra discutir como é que faz isso. Você comprando um pendrive de 5 reais, de 10 reais, você fora da internet, você inclusive tem tutorial no Bitcoinheiros, bote lá tutorial do Tails com Electrum. Você vai aprender a gerar o papel que nunca esteve na internet. O que nunca esteve na internet não tem como ser hackeado, não é isso? Então eu consigo ter um pendrive offline com meus Bitcoins. Isso. Um pendrive com um sistema operacional diferente que não permite nem com o computador ler o que tem ali. Isso. E aí você vai entrar ali, vai assinar sua transação, vai gerar tudo ali naquele pendrive. Custa 5 reais. Cartão de memória, qualquer tipo de mídia você pode fazer isso. Caralho. E eu tenho um endereço e eu vou mandando meus bitcoins, comprando e mandando pra lá. Quando Obama entendeu o Bitcoin, Obama falou: isso é mais seguro e mais sigiloso do que uma conta numerada da Suíça e você não precisa ir na Suíça pra fazer. Obama entendeu o Bitcoin em 30 minutos quando ele teve um papo com o cara lá. Sim. Obama falou essa frase publicamente. Obama, ele falou que o Bitcoin é a conta numerada da Suíça que você não precisa pra ir pra Suíça pra fazer. Que não existe na Suíça há mais de 80 anos, não é isso? Você consegue fazer contas numeradas em sua casa. Você acha que os políticos não vão querer isso? Você acha que eles vão querer destruir isso? Eles vão querer impedir que você tenha isso, não é isso ou não? Mas eu preciso do Windows ali pra meter esse pendrive e... Você precisa do? E mexer do Windows, um sistema não, operacional. Não, pode ser um sistema operacional que você quiser, Linux, qualquer um. Ah, sim. Tô dizendo o ideal que é que o sistema operacional do pendrive seja um específico que não permita a leitura. Como esse tutorial que eu falei... Sim, mas aí como é que eu faço pra acessar esse Bitcoin... Como é que eu faço para enviar mais? Eu não preciso da internet nunca? Você vai ter o seu endereço. Tem duas chaves no Bitcoin. Tem uma chave pública e tem uma chave privada, beleza? Uhum. O seu endereço é uma compressão da chave pública. É para onde manda seu dinheiro. Por exemplo, seu e-mail. Uhum. Se você me der seu e-mail, eu posso mandar e-mail para você. Uhum. Agora, tem uma senha do e-mail que você precisa para mandar e-mail dele, não é isso? Desse Sim. endereço. Sim. Você vai guardar sempre offline a private, que é a senha para acessar o dinheiro. De preferência, memorizar e não tem lugar nenhum. E na hora que você usar a primeira vez publicamente, o Bitcoin é um sistema público. Todas as senhas, todos os endereços e os saldos estão lá. Uhum. O endereço que você criou, onde está o dinheiro, se tiver um centavo, já foi usado na história, vai estar registrado eternamente em todos nós. Uhum.
Mas eu não entendi se eu poder movimentar esse dinheiro sem internet. Sim, você pode mandar uma mensagem em qualquer meio de comunicação para qualquer um no mundo que tenha acesso à internet e ele vai poder fazer essa transação para você. Mas assim, a partir do momento que você já criou a carteira e você... Essas 12 palavras, você, no momento que elas foram geradas, você não estava na internet, é isso que interessa. Memorizou as palavras, só você tem acesso a isso. Sim. Aí você pode entrar na internet para movimentar. Ninguém eu vai posso, te hackear. Posso, o que importa é pro cara te hackear essas palavras, entendeu? Vamos dizer que você tem uma carteira com 12 bitcoins e você quer me dar um bitcoin. Uhum. Só que você está em um lugar totalitário, sua internet está sendo controlada, você não tem acesso à internet, mas você tem um outro meio de comunicação comigo que pode ser carta, cartão, telefone, SMS. Você pode, inclusive, me mandar um rádio, não é isso? Uhum. Existe rádio amador, você fala em qualquer lugar do mundo, existe ondas curtas, existe tudo isso. Inclusive, você, quem quiser pesquisar, teve Otto, como é o nome? Márcio Gandra, Narcélio, os caras gênios. Uhum. Os caras juntaram a Lua como satélite pra, tipo assim, mandar uma mensagem, tipo, milhares de quilômetros de diferença. Uhum. Beleza? De rádio. Isso existe há 100 anos, né? Isso, rádio já existe há 100 anos, não é isso? Sim, voltando. Você pode pegar nesse pendrive offline e com a sua chave privada, fazer uma transação, fazer uma linha que é uma ordem para o sistema. Pegue um Bitcoin e bote nesse endereço. Pegue um Bitcoin e bote nesse. Lembra que tinha dois no início do exemplo? Uhum. Um para mim e um para o seu endereço de troco, não é isso? Tá. Ou de volta para o mesmo endereço ou para o outro endereço, não é isso? Então eu tenho que programar essa ordem. Você vai... No caso do que eu estou lhe dizendo, que no Bitcoinheiros tem um tutorial completo da Tails, uhum, com Electrum. É você preencher valor para onde e no final aparece uma linhazinha. Você vai pegar aquela linha e mandar para mim. Quando Entendi. Eu jogar isso na internet, eu vou receber meu Bitcoin e você vai receber seu troco. Entendi, tá. Você não precisa ter acesso à internet, você só precisa ter acesso a qualquer meio de comunicação com a pessoa que tem acesso à internet. Entendi, tá, saquei. Saquei. Alguém, alguma ponta tem que ter internet, mas isso. Eu entendi. Mas se não existir internet mais no mundo, acabou o nosso mundo atual, não é isso? Mas sim, aí você gerou aquela ordem. Mas você gerou aquela ordem e em algum momento que tivesse, ela e eu não posso fazer mais nada além daquilo. Isso é um cheque cruzado. Eu não tenho como roubar você. Eu não tenho como mandar esse Bitcoin para outro lugar. Só posso fazer o que está autorizado ali. Sim. Uhum. É um código de comando. É um código de comando que não contém as derivações. Incorrompível. Isso. Saquei. Isso. Mais uma aí, manda bala. Vamos lá, peraí, só separar um áudio aqui. Gabriel, não, Dom Cake, um minuto também. Boa tarde, Arthur, Thiago e 38ão. Cara, sobre o PNA e os direitos naturais, não são direitos assim que são, em tese, manipulados assim pelo Estado, né? Porque, porra, se você é um cristão, no caso, né? Você... contra o diabo e tal, mas o cristianismo, a história do cristianismo não postulava que seria necessário um Estado para prover esses direitos, etc. Em Romanos 13, Jesus, né, ele legitimou as autoridades romanas, no caso, né, de que o povo tinha que obedecer ela e etc. Como que uma ideia de direito natural, que é o PNA, que surgiu recentemente, se sobressai, é mais importante que as ideias jurídicas normativas que está na Bíblia há mais de 2000 anos. Como que bobagem. Que, funciona isso? Tem uma o resposta. O PNA já estava lá, ué. Mesmo existindo o Estado, você não vai matar o seu vizinho do nada, porque você sabe que morrer é desconfortável. Você não vai causar um sofrimento que você não quer que seja causado. O PNA não foi inventado, gente. Ele é uma coisa natural. É isso. Porra. Foi o que eu falei. Entre o que você diz e o que você faz, o que é mais relevante? O que você faz? Uhum. Jesus se submeteu ao assassinato dos bebês? Jesus se submeteu? Os judeus se submeteram ao jugo israelense, egípcio, ou caíram fora? É isso. Deus ordena que desobedeça às ordens satânicas, não é isso? Deus ordenou a família José e Maria que fugissem e só voltassem quando Herodes morreu. A Ordem dos Romanos, ela é muito melhor explicada do que eu por dois canais, L de Liberdade e o do professor Marco Batalha. O professor Marco Batalha é um grande intelectual. Esses dois canais têm diversos episódios explicando especificamente essa passagem, e que ele trata de autoridades e não de governos. Só existe autoridade real, que respeite a lei de Deus. Aqueles que não respeitam a lei de Deus não são autoridades. No Antigo Testamento, não apenas no assassinato dos bebês, mas também em Samuel, Deus avisa muito claramente: não escolha um rei. Não espere que um rei salve sua família. Seus filhos vão ser escravizados, você vai perder tudo que você tem de melhor. E as pessoas escolheram um rei no Brasil. As pessoas acharam que ia ter um político que ia chegar lá e ia salvar a vida delas. E agora elas estão perdendo tudo e seus filhos estão sendo escravizados. Eu estou repetindo o que Deus disse a Samuel. Eu estou repetindo a você, a sua família. O único homem que pode salvar a sua família é você, seu pai ou seu filho. Não conte com mais ninguém.
Ou você vai decretar que eles não vão ser escravos e você vai ter a sua reserva de liberdade, ou vocês não vão ter a possibilidade de ter mais essa reserva de liberdade em poucos anos. A janela de oportunidade de deixar de ser escravo, ela está deixando de existir, ela vai se fechar. Em poucos anos, todos nós que estivermos vivos nesse mundo seremos livres como ninguém nunca foi, ou nós seremos escravos como ninguém nunca foi. As ideologias proibidas não vão estar mais nas grandes mídias em poucos anos. Nem espere, não vai ter canal, esse canal migital, canal de oposição, não vai existir. Ou você vai aprender a utilizar... Quê? A live do padre Paulo Ricardo. Esqueça. Ou você vai aprender a usar o Elements, ou você vai aprender a utilizar o Trema, ou você vai aprender a utilizar o Signal, você vai aprender a usar o Sessions, você vai aprender comunicação realmente incensurável, realmente privada, inclusive para a sua comunicação, para seu dinheiro e para a sua profissão, ou você vai se tornar um escravo como ninguém nunca jamais foi. Manda mais uma aí. Bora. Depois dessa aqui tem o Alan. Boa tarde, Arthur, Caião, Thiagoli, 38ão. Eu queria muito que o Renato me dissesse, da maneira mais pé no chão possível para ele, qual a diferença real entre ele e um comunista. Porque, sinceramente, ele não é muito diferente, na minha opinião. Visto que grande parte das coisas que ele tem falado nesse programa não passam de ideologias e suposições de um futuro ideal baseadas em sonhos molhados. Porra, cara, falar que Bitcoin acabaria com o tráfico, pelo amor de Deus... Eu queria saber violência onde os no dois tráfico, lados desse idealismo juvenil se diferem. Muito obrigado. É foda porque é um bando de analfabeto funcional que o cara fala uma coisa, ele entende outra e o cara cria uma pergunta baseada nesse entendimento errado de analfabeto funcional. É, não falou que vai acabar com o tráfico, porra? É isso. Eu não digo o que vai acontecer no futuro. Existem vários cenários. Como eu já falei aqui no início, eu inclusive considero pecaminoso fazer afirmações concretas de acontecer isso e aquilo. A primeira frase que ele falou no podcast que é isso. Nós não podemos prever nada com certeza. O Bitcoin pode dar errado. Eu disse isso várias vezes aqui, né? Eu não compro o Bitcoin porque ele vai dar certo. Eu compro o Bitcoin porque é um imperativo moral, porque é coisa certa a se fazer. Eu sou obrigado a fazer isso. Se eu não fizer isso, eu passo a ser sócio do brega pedófilo, do puteiro de crianças. Eu não quero financiar transexualismo infantil, animalismo, gaysismo, dog pill e negócio de satanismo. Eu não quero financiar isso. Para mim, minha mão não está suja de sangue. Eu não posso financiar as pessoas que pregam e utilizam dinheiro para fazer coisas satânicas. Eu sirvo a Jesus, eu faço o bem. A questão é que, tipo assim, tem várias outras coisas que eu falei, inclusive eu expliquei a guilhotina de Hume aqui. Eu falei que existia um mundo normativo e um mundo prescritivo. Existe o que é e o que deve ser, e um não tem relação direta e nem consequencial com o outro. Tem coisas que eu disse aqui que eu acho que é o que eu acho que deve ser, e tem outras coisas que eu digo que é. O que o Bitcoin é? O Bitcoin é a ferramenta definitiva. Que não, é muito difícil que exista uma coisa parecida em nosso tempo de vida. O Bitcoin não é a oportunidade de uma geração. O Bitcoin é a oportunidade da história da humanidade, de você obter riqueza e liberdade. E que se você tem um pequeno... A sua família tem uma pequena janela de oportunidade. E eu estou aqui como voluntário para me doxar, para provavelmente ser torturado até a morte, ser perseguido, para salvar a sua família. Se você quiser receber isso, você vai receber. Se você não quiser receber, você vai fazer o que a maioria das pessoas vão fazer e vai pro lago de fogo. Porque Jesus já foi claro que a maioria das pessoas vão pro inferno. Que 500 anos antes de Jesus, Aristóteles e Platão já explicavam que a maioria das pessoas era escrava pela própria natureza. E naquela época, as mulheres, em média, tinham mais honra do que os homens de hoje, não é isso? Não era pessoa de geleia. Eram pessoas que tinham que enfrentar a realidade, o urso, o leão, não é isso? E tinham noção das coisas de honra, né? E se esse cara entendeu, depois de tudo que você falou, que isso e comunismo é a mesma coisa, a gente já sabe mais ou menos pra onde ele vai. Os comunistas ideológicos, eles acreditam no anarquismo, mas como objeto final. Ele quer fazer o inverso pra chegar lá, não é isso? Os comunistas ideológicos mesmo, que Marx chamava de utópicos, eles defendiam um anarco-comunismo, um lugar onde não existe Estado. Até a própria teoria marxista, a ditadura do proletariado e tudo isso, tem como objetivo um mundo sem violência, sem iniciação de violência. Ou seja, até os comunistas reconhecem que o Estado, com iniciação de violência, é uma coisa ilegítima. Só que ele acha que isso pode ser parcialmente legitimado pelos fins. Quando uma pessoa acha que os fins justificam os meios, ele serve a quem? Ao cão. Pois é.